Vem cá, Drão. Vem aqui. Ah. Vem. Bom, é. Vem. Baio. Vem! Vem, louco, Gabriel. Tem outro, vem. Ah, olha que tu. Ah, a mão tá bonita? Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Tem água ali, pô, só larga um pouquinho dentro. É, água daqui?
Vou mostrar a cara do cozinheiro ali, ó. Acho que eu vou ter que ir embora hoje, vai terminar com alguma coisa. Tomar aquele lugar, o pior passa. Meu preto não passa, né? É. Eu achei, ó. Ah, é, peraí aqui. Você até o fim. Mostra ali, ó, pra câmera. Fazer aqui, pegou um? Liguei, não. Fazer um videozinho, todo bato, tudo. Emenda um outro. Olha. Na verdade, pra espera tem que ser as linhas mais curtinhas, né? Como que as linhas? Que louco. Olha lá, tá, ó.